Olha, vem bem, vem bem, olha lá. Uma pera, dá para o ar. Quando vai subir isto a passa, cagar? Passa, a cagar pistão. Já tem pneu grande, foda-se.
com caralho. Primeiro. Aquela merda empurra, pá. Já arrancaste o farol. Thank you.
para-choques. Bate um bocadinho do lado do teu lado direito. Para ganhar 2 pontos. Anda maluco! Está a passar, ele está a fazer buraco. Puxa para trás. Chega! É o truque! Ah, já fiz com a Mariana! Claro!